Our investigation into the mind of plants begins with a mystery. A murder mystery. Our investigation into the mind of plants begins with a mystery, a murder mystery.
see my days are cold without you. I'm telling you.
tendency is to push it as far as you can.
climbing up the ladder.
sejam bem-vindos ao Drum & Bass Sessions. Hoje, primeiro encontro aí de labels brasileiros. Manda um salve aqui para Thiago Peri, Liquid Flavors. Isso mesmo. Pô, obrigado pela galera que já tá aqui já. Muito obrigado, galera que tá online aí também. Dá um salve aqui. Bom, hoje agora foi o Liquid Flavors, Thiago Peri, obrigado mais uma vez.